nada para fazer, fica andando de triciclo para ir para cá para levantar a poeira, encher o saco dos outros. Sexta-feira, sol alto, 2 da tarde, perturbando aqui na Terra Santa, com o Monte Sião. Né? Aí eles fazem aquela propaganda, paz, né? Natureza, né? Tranquilidade. Nada para fazer, nada para fazer.